Rata do Aço, vamos começar mais um vídeo com um tema ligeiramente diferente. Deixa-me dar aqui a mudança, aqui está de patilhas. Temos aqui o Mi Carlos, ele tem um negócio que é comércio automóvel. Qual é o stand? É Viaturas Premium. Viaturas Premium. Depois na descrição vou deixar os links, essas coisas todas. E vai ser o primeiro de um tema que eu vou iniciar agora no canal. Vamos lá, vamos mostrar à malta o que é o novo conceito de viaturas premium aqui no mercado nacional. Olha, diz-me lá, o que é que trazes hoje aqui à gente? Que carrinha é esta? O ano, modelo, versão, isto essas é coisas? É uma BMW 530 de 2014, já é a versão LCI. E nós pedimos para reduzir um bocadinho. Cortaste um bocado, assim não faz nada. Fico, não faz fumo nenhum. Ficou com... Ele tem DVD? Tem. Eles vêm com DVD, vem bloqueado de origem, digamos assim. Sim, sim, sim. E vêm todos. Nós não desbloqueamos. Nós não desbloqueamos. Não se pode ver DVDs. Ah, e ela também vem limitada aos 250. Vai, sim, com a reprogramação. Também não deslimitamos. Também não deslimitamos. Também não deslimitamos. Também não sabemos qual é a velocidade máxima que ela dá. Diz-me uma coisa, quando às vezes vais de férias à Alemanha, isto sim. É carrinha para dar quanto? Epá. Na Alemanha. A última vez que lá tive, ela passou ali um bocadinho, nem gostou nos 270, vá, no GPS, porque ela infelizmente cá dentro não marca tudo isso. Pois, ele marca 2.6 e continua. O GPS alemão é diferente e diz-nos a realidade. Olha este bichinho a subir, uma carrinha com jantes, isto é 18, não é? 20, olha 18, 20, e isto a subir... Na Alemanha, chegámos à Alemanha.